Como colocar efeitos sonoros no Discord. Fala galera, hoje eu vou mostrar como adicionar efeitos sonoros nas chamadas de voz do Discord no PC. Isso é ótimo para deixar as conversas ainda mais animadas, vamos lá? Abra o Discord no seu PC e entre no servidor onde deseja usar os efeitos sonoros. Escolha um canal de voz no servidor e entre na chamada de voz. Depois de entrar na chamada de voz, observe o canto esquerdo da tela, onde tem um ícone de megafone ou algo semelhante. Clique nesse ícone para abrir o painel de efeitos sonoros. No painel, você verá várias opções de efeitos sonoros. Basta clicar no efeito que você quer usar e ele será reproduzido para todos na chamada. E pronto! Agora você já sabe como colocar efeitos sonoros no Discord. Se esse vídeo te ajudou, deixe um comentário. Não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal para mais dicas como essa. Obrigada e até a próxima!